Hello world. Hello world. Isto tem que ir assim um bocadinho para aqui, que é para ficar assim bem, senão fica tudo torto. Vou pôr os motores a trabalhar. Desligar aqui o chat. Vamos ver aqui os pedais, está tudo bem. A posição sentada aqui, um bocadinho mais para aqui, sim. Este avião é um bocado complicado, porque os botões são esquisitos. Este avião é um bocado complicado. Anda lá, olha isso a Copy. mexer. Copy, copy. Troque, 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 troque. Agora é este. Troca, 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 troca. Vai, vai. Aí está. Acendeu ali os fogatões. Lá está. Pronto. Está bem. Esquerda, direita. Isto agora tem aqui um botão, é este. Como é que esta porcaria destranca a rodinha de trás? O que é que está ali? Aquela merda ali. Para aí. Ora bem, isto para levantar. Ah, o trem de aterragem. Deixa-me cá ver o trem de aterragem. Para baixar o trem, acho que é aqui. E ali é os flaps. Os flaps é aquele outro botão ali. Este é o botão dos flaps. Este é o botão do trem de aterragem. Acho que é para, pronto, ali destranca, ok? Vamos lá ver se esta merda vai correr bem. Não costuma correr, não.
um basqueiro, avião. Traz um basqueiro, ó, o caneco. É que não dá para fazer pausa aqui em multiplayer. Posso fazer pausa para baixar o som. Merda, filha da puta, da venda, puta que o pariu, foda-se.
demorava para a pista para me ler os caralhos. Da frente. Está aterrado.
chamada em espertinho. Essa aqui é mais que os outros, ok? Bem, está feito o teste, está tudo a funcionar, tudo aprovado. Obrigado pela visita. Até uma próxima. Vou desligar a streamer.